Bom dia, meus amigos e minhas amigas de todo o Brasil. Estamos apresentando o VN Notícia. É notícia esporte. Hoje, quinta-feira, às 10 horas do dia 14 de junho de 2017. Estou no Largo do Tanque com o futebol Jacques Beijo. Pacheco, veterano no futebol, com o vice-presidente Muzenza. E aí, seu Muzenza, fala aí o que é que você acha sobre esse futebol. Bom dia, quero parabenizar de antemão o presidente do Ajax, Itagi Guga, que ele vai dar uma palavrinha. De antemão, quero agradecer a toda a comunidade, ao responsável também pelo esse evento que teve hoje aqui, Fábio, Chita, Rafael Lopes, Daniel, Pelé, e quero também parabenizar o Pacheco, certo? Um futebol limpo, maravilhoso. E eu vou deixar a palavra com o finalista do campeonato do dia 18, Guga, que está com os atletas aqui ao lado. E aí, meus amigos, eu convido toda a comunidade do Largo do Tanque para vir assistir a grande final aqui, a Praça Luiz Gama, domingo entre Ajax e Estrada Velha. Vai ser uma final linda, maravilhosa. Conto com a presença de todos aqui no Largo do Tanque. Vai ser uma final muito linda. Como é o nome do senhor? Guga. Guga, o que é que você participa desse futebol? O senhor faz o que com esse futebol? Resolve o que aí? Eu sou presidente do Ajax. E tem o nosso vice-presidente, Jorge Damasceno. Aqui. O que a gente faz é formar uma equipe de futebol para abrilhantar o nosso bairro, que nosso bairro todo mundo gosta de futebol, e trazer alegria para as crianças. E o nome desse campo aqui? Como é o nome? Luiz Gama. Luiz Gama. Aqui no Largo do Tanque. Largo do Tanque. Largo do Tanque. Largo do Tanque. É, na Praça do Tanque. No Largo do Tanque. Você sabe que aqui é a entrada de São Caetano? Com certeza. Tá perto. Eu moro na capelinha de São Caetano. Vim aqui hoje fazer essa reportagem. E graças a Deus, estamos tudo em forma para o futebol de 2017. Aqui, desde Salvador, Bahia, fala Oswaldo Soares de Souza, com as notícias quentes, em primeira mão do canal do YouTube. Meus amigos e minhas amigas, se vocês quiserem curtir meu vídeo e dar um tchau nesse canal, coloca assim, ó. www.vnnoticia.com e ative o sino do meu canal. Ative o sino do canal. Vamos ativar esse sino do canal, hein, gente? E aí, o futebol vai seguir pra frente. Que Deus abençoe. E essas são minhas gratas e minhas sinceras palavras. Bom domingo.